Vou deixar crescer minhas unhas. Não sou calmo como se supunha. Vou deixar crescer meus dentes. Morderei os ateus e os crentes. Vou deixar crescer minhas canelas. Se você mora numa cobertura, não adianta. Eu invado pela janela. O pé grande sou eu, a lenda existe. Não adianta correr, você não desiste. Meus olhos vão crescer. Pra você isso é mal. Eu acho você no escuro do seu quarto ou no fundo do mar, na região abissal. Minhas mãos estão gigantescas. Esmagarei sua matéria e sua alma grotesca. Estou em todo lugar, mas você não pode me ver. Atuo dentro de sua cabeça. Você nunca vai me esquecer. No momento, estou copulando com a sua razão. E quando eu me for, sua mente dará à luz. E meus rebentos, a se multiplicar, continuarão.